Olá, meus amigos e minhas amigas que acompanham o canal José Maria Lima. A gente foi chamado aí para presenciar mais um trabalho legal. Esse trabalho não é meu, é de um colega. Ele pediu para mim ir até lá ajudar em alguma coisa. E na realidade eu só apenas registrei, filmei essa concretagem muito bonita. Os rapazes são muito profissional. Vejamos que ele, ó, ele anda, ele chega na laje, ele visualiza toda a laje primeiro, vê por baixo se está bem escorada para não correr risco de desabamento. E vejamos que ele vai pisando aí, ó, só nas vigotas aí, ó. O rapaz lá do concreto, ele já visualizou. Essa laje ele não quebrou nem uma lajota. Ficou fantástica a concretagem. Esse concreto aí, ele é nesse formato mesmo. Ele é bem, não é muito, assim, bem líquido, para que possa aí, uma essa, imagem bonita, hein? A bomba bombear até essa laje. É um pouco longe. Olha só, ele vai enchendo aí, ó. E o outro rapaz vem aí em cima da laje. Olha que bacana, ó. Aí, ó. É muito rápido. Maravilha aí, ó. Lembrando, esse trabalho não é meu, eu só filmei. Estou filmando só o jato de concreto, porque pode ser que tenha pessoas que nunca viram como concreto uma laje. Tá ótimo. Aí, ó. Olha o rapaz lá no fundo lá. Olha, vai com a pontinha do rodo aí. Olha, o outro vem enchendo, ó. Depois ele vai andando por cima dessa laje e vai passar o rodo pra fechar ali, né? Olha aí. Aí é a divisa dos vizinhos. Fizeram aí um lastro de tijolos de bloco de cimento, pra poder fazer uma concretagem bem tá forte. Fantástico, você fez um trabalho legal, hein? Um abração pra vocês. Não, pode quebrar não, poxa. O rapaz não quebrou, o patrão não já quebrou nem uma lajota, hein? O patrão e o Pedro aí, ó. Valeu! Rapaz, um abraço! Olha, ó. E o caba nem olha, já sabe onde ia vir, hein? O caba é... Ficou muito bonito, hein? Tchau, minha gente. Não, lá ficou bom. Aí é só aguar daqui uma hora, uma meia hora, né? Não, você tem que aguar daqui, ó, com chuveirinho. Isso aqui você não pode deixar secar de jeito nenhum. É 3 dias voando, hein? Aí fica não é top. 7, não? Hã? Não é 7, 3, não? 3 que amanhã você já pode subir nela. Mas hoje é prioridade. Não, mas se você puder deixar uns 10 dias aí molhado, é melhor ainda. Fala pra ele ligar a mangueira, deixar a mangueira por cima dela. Ou virar os acima da live. É o canal, hein? A água escorrendo. Na realidade, meus amigos, são 7 dias com a laje molhada. Não pode deixar secar de jeito nenhum, viu? Um abração, até o próximo vídeo. Parabéns, velho. Ficou um tapete, hein? Um abraço, hein? Obrigado. Deus abençoe a todos vocês. E até o próximo vídeo.